Fala rapaziada, beleza? Aqui que fala com vocês é oh, o família. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal, pessoal. É o seguinte: imaginem um dano insano nas suas builds de dano de habilidade. Cara, tá sensacional jogar. É, saiu aí a nova raide. Build de dano de habilidade, build de efeito de status, build de tanque e build de médico, DPS. Todas as builds agora são importantes, tá? É agora sim, é trabalho em equipe para você tá conseguindo fazer as missões. Não depende só mais de um, dois, três, quatro caras ali de build de DPS, é, build de aparelho, build de tanque muito utilizada. A gente vai depender muito dessas builds e eu vou trazer para vocês aqui hoje a build de dano de habilidade já era para mim ter trazido mas agora ficou melhor ainda para trazer para vocês a build que eu tenho de dano de habilidade é, vou mostrar também para vocês as duas melhores armas pra gente estar tá utilizando com dano de habilidade tá e os melhores talentos aí tanto nas armas como nos equipamentos aí beleza então mora lá é, tô usando o técnico porque me dá na árvore de talento vai me dar 10% de dano de habilidade. Se eu precisar trocar alguma peça aqui colocar para defesa ou colocar para arma de fogo, eu posso trocar e assim eu não vou perder o tier de habilidade, porque o o técnico também me dá dano Dá um tier de habilidade, então eu sempre vou ter seis tier de habilidade, mesmo se eu colocar uma peça voltada para ofensiva ou defensiva. 12% 12% aí em cima de é, drones auxílios de, é, dispositivo de auxílios então assim cachorro mini tanque é, tudo vai dar 12% a mais de dano então assim um técnico eu gosto de usar porque eu também uso na mira da minha arma marca a posição do inimigo então se eu tiver vendo e alguém da minha equipe não tiver enxergando aquele NPC eu foco nele que aí todo mundo vai saber a localização daquele NPC também então isso ajuda demais aí tá é, as duas armas tá as duas armas as duas melhores armas para você se jogar hoje com a sua build de dano de habilidade é a harmonia é, assim dano de rifle dano crítico e dano de proteção não vai fazer muita diferença tá porque a gente vai matar com as habilidades dependendo aí da do momento da, da, da missão que você tiver ou você vai usar coméia e drone ou você vai usar ou oh, desculpa coméia e torreta ou você vai usar drone e torreta então é as habilidades que vão matar os npc é, a arma só vai ajudar um pouco para dar o buff para aumentar mais ainda o dano de habilidade da sua né o dano das habilidades os melhores talentos é da Arma da monia tá? Perfeitamente sincronizado. Porque a, a anti, é, um inimigo concede 20% de dano de habilidade por 5 segundos. Usar uma habilidade ou causar dano com uma habilidade concede 20% de dano de arma. Os aumentos são... É, os aumentos de dano são dobrados enquanto os dois bônus estiverem ao mesmo tempo. Então a gente sempre vai ter 40% de dano de habilidade a mais Quando a gente estiver utilizando Uma habilidade né? A gente atingir o um NPC E atirar ao mesmo tempo Aí vai ter sempre os dois talentos ativados E a, sempre, a gente sempre vai ter 40% de dano de habilidade Então cara Fica insano A sua habilidade com Com esse talento dessa arma A outra É o animal mecânico que também não vai fazer muita diferença, tá? O dano de rifle, dano à vida e dano à proteção, o que vai fazer a diferença mesmo é a questão do talento que é o futuro perfeito. Eliminações com arma concedem um tia de habilidade por 19 segundos. Acumula até 3 vezes. Esse talento é bom se você for jogar de build híbrida. Mas hoje não compensa, tá? Assim, tirando o PVP, que você dá uma mesclada ali, coloca um pouco de de defensivo, né? Você coloca um pouco de azul e um pouco de vermelho, pode ser que até ajude um pouco, mas ou, ou nos NPC hoje, infelizmente, ou você vai jogar full dps ou você vai jogar, você vai jogar com full aparelho, não tem jeito. Até full tank também. Né? Os NPC hoje, infelizmente, tá brabo. Você tem que ou você mata muito rápido, ou senão você morre também. É. Futuro perfeito Eliminações Eliminações com a arma no T6 Concedem sobrecarga Por 15 segundos A reativação dessa sobrecarga é de 90 segundos Então assim Todo né, Todo um minuto e meio ali A gente vai ter sobrecarga Mas é claro A gente tem que finalizar O inimigo a gente finalizou, a gente ganha sobrecarga com essa arma aqui durante 15 segundos O bom seria na equipe, se alguém tivesse usando a luva exótica Porque até você, vamos supor, você, você matou o NPC ali Deu a sobrecarga, né? Já tá ativada a sobrecarga, agora só vai ativar daqui a 90 segundos Até você trocar de arma, passar pra sua e achar o NPC e atirar Você já perdeu ali alguns, alguns segundos da sua sobrecarga né? Então... O bom é se alguém da equipe tiver com a luva, porque aí ele avisa que vai dar sobrecarga. E você já foca as suas habilidades no NPC e já atira também com a harmonia. Que aí você já tem a sobrecarga ativada. Você ganha mais 40% da harmonia e mais o dano da, das suas habilidades. Que assim você aproveita bastante o tempo da sobrecarga. Mas as, essa arma de secundária para você utilizar de vez em quando, a sobrecarga, também é muito bom. Então. A harmonia e o animal mecânico são as duas melhores armas para se usar com a sua build de dano de habilidade, tá? Na minha opinião, eu jogo desse jeito, você pode jogar de qualquer outra forma, pode utilizar de qualquer outra arma do seu gosto, mas na minha opinião, elas são as duas melhores armas para se utilizar hoje, tá? Os talentos dos equipamentos para você utilizar hoje na sua build de dano de habilidade. Primeiro é o talento perfeito aí da mochila da Hanna, que é armas combinadas perfeitas. Atirar no, anim... Atirar no inimigo aumenta o dano de habilidade no total de 30% durante 30 segundos. Então, vamos trocar aqui com harmonia. Você colocou a sua torretinha, você está atirando no cara. Ao mesmo tempo, você sempre tem que ficar atirando nele também, tá? Você atirando nele, você ganha o talento da harmonia. E você ganha o talento da mochila, que é o talento da Han aí. Deixa eu quebrar essa habilidade aqui, que ela faz muito barulho, bicho. E aí você ganha sempre 30% ao você utilizar aí armas combinadas, que é bom para caramba. Outro talento que fica no critério de vocês, tem muita gente que não gosta porque acha que sofre muito dano. Então tipo, acaba não utilizando Mas eu sempre utilizei E eu me dou muito bem com esse talento Já tô acostumado a jogar com ele É o, é o talento aí do canhão de vidro Amplifica todo o dano que você causar em 25% Então todo o dano que você der com a sua, com a sua build de habilidade Vai aumentar mais 25% em cima Só que o problema é que é o seguinte Todo o dano sofrido é amplificado em 50% Então você tem que tomar bastante cuidado tem que saber aonde utilizar essa, esse talento. Porque senão dá ruim. É, mas eu já estou acostumado a usar o canhão de vida. Então dificilmente eu caio. É, duas peças da rana, tá? É, a gente vai ter sempre duas peças da rana. Vou mostrar aqui para vocês a mochila. Porque o bônus de talento da dos dois conjuntos: da aceleração de habilidade e dano de habilidade. Aí na mochila. Tenho que pegar a mochila perfeita, não tem jeito. Por quê? Porque eu tenho aceleração de habilidade, aí eu coloquei 10% de acelera de dano de habilidade, né? 11.6 de aceleração e 10% de dano de habilidade. Só que todas as peças da rana as modificações é vermelha. Então, eu tenho que ter muita sorte de catar uma mochila, né? Já pegar uma mochila com aceleração e dano de habilidade no máximo... Aí eu consigo tirar aquela modificação ofensiva e, coloca, e colocar a utilitária que no caso é para aparelho duas peças da rana da aceleração e dano de habilidade então por isso que eu uso duas tanto a mochila como a joelheira a joelheira está com 10% de dano de habilidade e eu coloquei 12% aí de aceleração é, já estava com 12% de aceleração eu coloquei 10% de dano de habilidade Tá vendendo uma, mochila, uma luva da Rana com 12% de aceleração na Cassie Mendonça. Então, se você não viu ainda, corre lá, aproveita pega ela, porque duas peças aí da Rana ajudam muito na sua build de dano de habilidade. Uma peça da Serp no colete, porque é mais fácil você conseguir é, pegar uma, um colete da Serp com dano de habilidade ou aceleração. No caso eu tenho que ter muita sorte. Até tenho um outro colete aqui da Serp. Ó. um que eu coloquei aceleração de habilidade e tá com 7.6 de dano de habilidade. Ele já veio com canhão de vidro e aí eu só coloquei aceleração. Só que como a aceleração para mim não é tão importante porque minha torre já está voltando rápida. Daqui a pouco eu mostro para vocês. Então eu deixei esse aqui mesmo que tá com 10% de dano de habilidade. Infelizmente esse colete está com efeito de status e a modificação dele já vem com amarelo. Eu poderia colocar um da Hana, só que o da Hana tinha que ser a mesma coisa, tinha que ser muita sorte, tinha que já cair com dano de habilidade, aceleração de habilidade e canhão de vidro. E aí eu tinha que trocar a modificação. Então é melhor você arriscar, né, tentar pegar um da Serp porque a modificação já vem, já vem amarela. Que aí você não precisa depender tanto. Caso cair, eu troco aí. É, Serp, o bônus de conjunto dá dano de habilidade. Então, por isso, uma peça da Serp, porque dá dano de habilidade. Aí a gente tem os, os, os talentos do Azerboto. Dano de habilidade. Tinha que estar aceleração, só que felizmente está com efeito. E a aceleração está na modificação aí. Três peças da Hard, tá pessoal? Três peças da hard, porque a gente vai ter o bônus de conjunto de duas peças. Vai ter aceleração de habilidade. Três peças, 15% de dano de habilidade. E infelizmente a habilidade de conserto ali não, não, não interessa pra gente. Poderia ser aceleração que ia ser melhor ainda, né? Todas as peças da hard tem que ter dano de habilidade, tá? Todas viradas aí para dano de habilidade. Que aí a gente fica... Full Praticamente eu tô full de dano de habilidade De todos os atributos Praticamente eu só dependo mais agora da aceleração Mas eu vou mostrar para vocês aqui Quanto tá batendo a torretinha aí É, infelizmente aqui não vai dar Pra mostrar pra vocês que no stand de tiro Fica bugado aí A questão do Por causa do Da reativação então, Deixa eu voltar pra cá, que aqui eu acho que eu consigo mostrar Quanto está batendo Deixa eu ativar de novo aqui então dá uma raiva que fica bugado e fica mostrando 3.9 segundos, mas não é 3.9, então deixa eu deixa eu trocar aqui a build aí eu volto pra ela Pronto. Pronto, 13 segundos lembrando que eu ainda posso colocar mais aceleração na mochila e consigo colocar aceleração no colete e a minha torretinha tá voltando com 13 segundos, tá, reativação dela o dano de torretinha, 128 de dano de torreta. Tá. E tô usando aí a colmeia, que é o artifício. Aí tô usando a colmeia do técnico. Que aí é onde o segredo que aumenta o nosso dano de habilidade. Claro que vai depender muito do, do momento da. da no, na situação da missão, né? Se eu, dependendo da situação. Eu precisar da torreta Aí eu uso a torreta Porque aí eu consigo dar dano em área Eu consigo controlar melhor o terreno Agora se eu tiver em grupo Como dá pra gente focar Eu, eu posso jogar dessa maneira aqui Vou mostrar aqui pra vocês Automaticamente ela já vai vir com dano extra Tá vendo? Já vou atirar aqui Deixa eu atirar Naquele NPC Quando ela ganha o buff da, da coméia, olha quanto que ela sobe aí. 324 de dano. Esse que tá atirando aqui é a torreta. Como eu tô atirando daquele lá, é esse aqui que conta, tá? A minha arma é esse aqui, ó. Que é esse, no caso, é desse lado. Então, eu vou, tô mostrando para vocês. Tudo que vai mostrar nesse lado aqui é o dano da torreta. Pegou o buff. 324 sem sobrecarga. Tá. Sem sobrecarga, tá batendo aí 324. Vou matar aquele cara ali com a sobrecarga. Ativei a sobrecarga com a secundária. Vou atirar com a harmonia. Olha quanto tá batendo aí, hein? Pegou o buff da, da colmeia 395. Tá de dano de torreta. Tá? Lembrando que tá, sempre tem que atirar com a harmonia também deixa eu quebrar aqui sempre tem que ficar atirando com a harmonia para você conseguir os 40% de dano de habilidade e mais os 30% de dano de habilidade da mochila porque o dano da mochila ele acaba muito rápido que é 30 segundos só de duração então por isso que você sempre tem que atirar vamos supor que você seu NPC aqui, você focou a sua torreta nesse Tenta enfocar em outro NPC Que está em outro lado do mapa Porque aí você consegue sempre Deixar a sua habilidade Com dano máximo Então por isso que ajuda aí é, Tem uma build que eu jogo também De dano de... De, de suporte, tá? De médico Que me que aumenta bastante ainda O dano de habilidade, então imagina é, Ganhar mais 30% De dano em cima ainda dessas habilidades com a sobrecarga. É, eu já fiz o teste já com o Lord. A gente chegou a bater a torretinha aí e 430 e alguma coisa. Foi até mais eu acho, se não me engano. Porque por causa do, do build de suporte que eu tenho, a gente ganha 30% a mais de de dano de habilidade e dano de arma. Então rapaziada, essa aqui é a build tá a torretinha aí tá batendo 395 quando você consegue ativar a sobrecarga. E quando você tá ativando normal, né, normal sem sobrecarga com o buff do da coméia, você consegue ali 324, que já derrete os NPC, 324 de dano de torretinha, os NPC não aguenta. Imagine se você conseguir dar uma sobrecarga, aumenta para 395 de dano. Beleza? Então, essa é a build. Eu vou deixar aí para vocês aí no final alguns trechos. Eu fazendo a missão usando desse jeito, tá? Usando desse jeito. Lembrando que vai depender muito da situação. Controle de área: você usa drone e torreta, mas se tiver tranquilo, você usa colmeia e torreta. Beleza, então, rapaziada, espero que tenham gostado. Tá? Fiquem todos com Deus. Vou deixar aí no final aí para vocês verem. Eu fazendo uma atividade, vou mostrar para vocês tudo certinho. Se você não é inscrito do canal, seja muito bem-vindo. Se gostou do vídeo, não se esqueça, deixa o like aí que isso fortalece demais, beleza? Então, rapaziada, tamo junto, fico todos com Deus e é nóis, familiar.